lá, onde é que tá vindo fogo, cara? Um fundo do rio. Sim, um caminhão, como se virou. Vai queimar o Arroio Boa Vista. Sem mais, sei que já tá. Cara, que loucura, que loucura, que loucura. A careta tombou em cima da ponte. BR-386, quilômetro 349, em cima da ponte da Rua Boa Vista. Sentido capital interior. Alô. Não, acho que foi o contrário. Não. Deitado do lado de cá? Tá deitado em cima da ponte aqui do lado de cá. O meu medo é essa gasolina descendo aqui, ó.